Bom, galera, a gente começa o nosso vídeo de um jeito um pouquinho diferente. Nossa loja que já era linda está sendo desmontada para ficar ainda mais linda, só que agora num novo endereço, no bairro Anitta Garibaldi. Em breve a gente vai contar tudo isso para você, mas hoje, olha só, a gente vai fazer um vídeo um pouquinho diferente. Eu encomendei alguns peixinhos que chegaram para mim aqui. Vamos ver o que que tem? Então, primeira coisa, ó, fundo branco no aquário para vocês terem uma visualização melhor. Repara na cor da água do nosso lago que vai entrar aqui para você ver como ela é pura. Para começar, galera, Molinésia balão de várias cores, dálmata, preta e prata. Olha esse aqui, ó, plati tricolor, frente do corpo mais puxada para um azul, para um clarinho, meio do corpo laranja e a ponta da cauda preta, três cores, por isso esse nome. Ó, o outro está até mais visível lá atrás. Plati azul, lá no meio de todos, um azul, esse aí é conhecido como plati azul, tem uma cor bem bonita. Ele está meio desbotadinho, mas depois a gente vai falar um pouquinho mais sobre isso. Vamos vindo para frente agora. E esse aqui é o plati blue glass, ele tem o corpo mais transparente, por isso esse nome. É, vidro sangue, daí você consegue ver os órgãos internos um pouquinho e você também consegue ver a espinha central dele, muito bonito mesmo. Mas o que mais me surpreendeu é esse daqui, o plati abelhinha, nunca tinha visto pessoalmente. A cor dele é bem forte, aqui não tá tanto porque eles, é claro, estão assustados com a viagem, tá? Vocês podem ver que estão até com a cauda fechada alguns e tal, então eles ainda estão nesse período de aclimatação. Olha que lindo esse abelhinha. Entrando no aquário agora, facinho de distinguir também a Molinésia Prata Lira, a Preta Lira e a Sphenops. A Sphenops é essa que é pretinha com branca, manchadinha. E a Lira é por causa da ponta da cauda, bem grandona. E agora a galera tá entrando no aquário, o plati Red White Seta, o plati Red White Salt Pepper e o plati Red White. Galera, vamos colocar todos juntos para vocês verem eles aí, como fica bonito um aquário só com platis variados e molinésias e platis. E só não tem aí o outro poicilídeo mais comum, que é o guppy, né? Mas pro lago ele reproduz demais, então eu preferi não trazer. Olha, galera, que lindo que fica esse daqui, né? Um aquário bem cheio de peixes. Claro que tem que ter uma filtragem muito parruda para tanto peixe num aquário desse tamanho, né? Nesse caso eles já vão sair daí já. Lembrando que isso aqui é água do meu lago, tá? Colocamos uma plantinha lá no fundo, né? E já eles vão lá para o meu lago, já aclimataram.
pessoal sempre me pergunta sobre ração para usar em lagos ornamentais, né? Eu adoro essa opção aqui da JBL, não é a única boa do mercado, existem outras também, mas certamente essa daqui está entre as melhores e tem um custo-benefício muito bom, né? Vamos experimentar oferecer aqui para os nossos pequenos e vamos ver como é que eles reagem. Lembrando que acabaram de sair do pacotinho, nem foram para o lago ainda, né? Olha lá, se atacam direto já. Muito legal isso, né, gente? O que você achou das nossas novas variedades de platy e molinésias? Conta pra gente aqui nos comentários do vídeo. E não deixa de falar também qual delas você mais gostou. Eu tenho a minha preferida, duas na verdade, vocês ouviram durante o vídeo aí. Vai, três, porque aquela balão também tá linda demais. E agora é hora de a gente soltar lá no nosso lago. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Logo, logo no futuro a gente volta para mostrar como é que está o desenvolvimento delas aqui no nosso lago ornamental. Lembrando que esses peixes eles são mais de água quente, então lugares muito frios você pode ter alguns problemas. A gente pode voltar a falar disso no futuro se você acha que vale um vídeo. Então vai conhecer nosso Instagram também. E lembrando, essa semana já estamos atendendo na loja nova no bairro Anitta Garibaldi. Tem endereço aqui na descrição e nosso site funcionando normalmente. Vocês acham que vale a pena a gente fazer uma Black Friday no mês que vem? Vamos pensar um pouco nisso, aceite sugestões, hein? Valeu, galera. Tchau, tchau!